Boa tarde a todos. Gostaria primeiramente de agradecer à professora Graciela, aos demais colegas pelo gentil convite. É uma honra, um prazer enorme estar aqui hoje, poder participar desse seminário aqui na pós-graduação aqui no Instituto de Química, né, que é uma referência nacional extremamente importante. De excelência, de qualidade, que vem, né, dos trabalhos realizados aqui, da excelência, né, do seu corpo docente e também dos discentes que ajudam, né, a mover, tocar essa coisa para frente. Então, gostaria de agradecer essa oportunidade de falar um pouco sobre química medicinal, da área de planejamento de fármacos, nesse seminário que tem hoje como título Planejamento de Fármacos Baseado na Estrutura do Receptor e do ligante para doenças tropicais negligenciadas e câncer. Hoje eu tenho como objetivos aqui na UFRJ falar um pouquinho de medicamentos e saúde humana, desenvolvimento da indústria farmacêutica e o papel dos novos fármacos neste contexto. Nós vamos explorar algumas estratégias de planejamento de fármacos baseadas então na estrutura do receptor biológico e do ligante bioativo. Vamos explorar algumas interfaces multi, inter e transdisciplinares, que são então a parte do contexto desse processo de planejamento. Vamos observar a integração de métodos experimentais e computacionais, é extremamente moderno e importante, e eu vou utilizar então exemplos de projetos que são desenvolvidos no nosso laboratório, hoje principalmente na área de doenças tropicais negligenciadas e de câncer. E no final eu vou colocar algumas perspectivas. Vou mostrar para vocês uma base de dados para estudo de propriedades farmacocinéticas, chamada de PKDB, e o nosso novo lançamento aqui, uma base de dados para estudo de produtos naturais da biodiversidade brasileira, explorando alguns aspectos, então, dos produtos naturais, da química medicinal e também da química orgânica. No primeiro momento, eu queria colocar esse contexto aqui para vocês. O que é o fármaco? O que é o medicamento? Nós temos aqui uma diversidade interessante de pessoas que, obviamente, vão ter a sua definição para fármaco, para medicamento. A gente pode imaginar uma situação mais geral, sair às ruas e perguntar para as pessoas em geral o que é que elas imaginam que seja um fármaco, medicamento, e, obviamente, elas vão dizer a primeira coisa que vem à cabeça, né? Que é o quê? Um comprimido, uma cápsula, um xarope que você vai na farmácia mais perto e adquire para o tratamento de uma disfunção, de uma desordem ou de uma doença em humanos. E nós vamos perceber que as pessoas não estão erradas em imaginar isso. Obviamente, quando a gente fala no campo científico, na área de planejamento de fármacos, a gente pode fazer um pouco melhor do que isso e imaginar então o princípio ativo, ou seja, o fármaco que faz parte daquela composição farmacêutica, que é o quê? Uma molécula pequena que tem uma estrutura química definida. Molécula essa que vai atuar num compartimento biológico definido do nosso organismo, que possui propriedades moleculares que são extremamente importantes para que essa molécula, por exemplo, possa passar diversas barreiras no nosso compartimento biológico, desde a administração, então, do fármaco até o momento que ele chega na via sistêmica e se transforma, então, fica biodisponível para atuar nessa forma. Então, tem propriedades moleculares que são características dessa estrutura química. Nós temos o quê? Uma conformação tridimensional que essa molécula deve adotar para que possa interagir, então, com a sua proteína-alvo, que a gente chama de receptor. Então, possa fazer a interação fármaco-receptor que resulta na ação farmacológica e no efeito terapêutico que os medicamentos possuem. Então, tudo isso pode ser estudado no laboratório em diferentes momentos. Você pode estudar a sua proteína-alvo, suas moléculas de interesse e a interação entre esses dois sistemas complexos. Nós temos como dominar através de experimentos e integração de métodos. Tudo isso vem, então, da escolha de uma via bioquímica apropriada, que você seleciona uma proteína-alvo e dá início ao projeto, então, de planejamento de um novo fármaco.
O contexto aqui multidisciplinar extremamente importante, isso envolve especialidades de diferentes áreas que devem contribuir então de forma efetiva para que a gente possa então fazer ciência, tecnologia e gerar muita inovação que é necessária nesse processo de pesquisa e desenvolvimento de novos fármacos. Como ocorre esse processo? Ele é chamado então processo de descoberta e desenvolvimento de fármacos. Nessa fase aqui, primeira de descoberta, que também é chamada de pesquisa básica ou pré-clínica, nós temos o quê? A identificação do alvo molecular, ou seja, aquela proteína que vai nos dar a chance, então, de desenvolver um novo projeto. Validação desse alvo, são aquelas informações que suportam o envolvimento daquela proteína-alvo com o estado de doença que foi selecionado. Identificação de moléculas com atividade biológica, esse é um papel extremamente importante da química, como você pode então selecionar moléculas que vão modular a atividade desses alvos e depois fazer a otimização de propriedades, propriedades farmacodinâmicas, farmacocinéticas, que devem ser otimizados para que você possa obter então uma nova entidade química que vai passar por testes pré-clínicos visando sempre duas propriedades, eficácia e segurança. Então, aqui nesse primeiro momento, em modelos experimentais utilizando animais, depois você vai fazer uma solicitação de investigação de novo fármaco junto à agência reguladora para que você possa passar aqui para essa fase de desenvolvimento. São aquelas fases clínicas, quando então se tem autorização para testar aquele candidato a fármaco, né, novo fármaco, em humanos. Então, nós temos aqui numa fase 1, em voluntários saudáveis, que vão ser testadas então pequenas doses crescentes desse medicamento para que você possa avaliar então a segurança e a eficácia preliminar, depois passando então pelas fases 2 e 3, que utilizam um número bastante expressivo de pacientes e tem obviamente a doença-alvo, e você tem ao longo desse processo aqui, que leva um bom tempo, provar então eficácia e segurança, ou seja, o medicamento resolve o problema e ele é seguro, eu posso fazer a administração sem problema? Essas são as duas grandes perguntas e a gente sempre faz isso no nosso dia a dia. Se você vai tomar um medicamento, você quer saber o quê? Basicamente, se ele resolve o seu problema e se ele é seguro, você pode tomar sem problema nenhum. Ok, dado que se tenha sucesso nessa fase, se faz outra solicitação junto à agência reguladora para que você possa, então, colocar esse novo fármaco no mercado. E aí inicia a fase 4, que é uma fase de acompanhamento, então, né? Acompanhamento a longo prazo, principalmente em relação a reações adversas e inesperadas que não foram identificadas nessas diferentes fases clínicas aí de desenvolvimento. Okay? Então, de forma geral, é assim, então, que a gente parte, desde o início lá, descoberta do alvo, até o momento que esse medicamento chega no mercado farmacêutico, e, obviamente, na academia, em vários laboratórios da indústria farmacêutica, é na fase de descoberta que nós vamos concentrar os nossos maiores esforços em pesquisa e desenvolvimento. Qual é o panorama atual do mercado farmacêutico? Obviamente, a gente está falando de fármaco e é necessário que a gente observe como tem evoluído a indústria farmacêutica ao longo dos anos. Então, nós estamos aqui desde o ano de 2000, vocês podem observar nessas colunas em verde, isso aqui é o panorama mundial de vendas. Nós tivemos lá em 2007, da ordem de 715 bilhões de dólares em vendas. Uma atualização nesse panorama nos mostra aqui o ano base, o mais recente que se tem, de 2011, da ordem de 830 bilhões de dólares. E é estimado, então, que para o ano de 2014, esse mercado ultrapasse a cifra do 1,1 trilhão. Então, ou seja, é um mercado extremamente atrativo. Consegue então ter aqui um panorama aqui de vendas bastante significativo, interessante. E essa aqui é uma outra figura também que nos traz uma informação importante. Número de fármacos que foram aprovados, ou seja, que chegaram no mercado farmacêutico nos últimos anos. Nós temos aqui, como vocês podem observar, a partir de 1993, um pico muito interessante aqui de 53 novos medicamentos, mas no ano de 1996. Se a gente analisa, então, essa figura, você observa o quê? Um decréscimo, então, no número de novas entidades químicas, ou seja, de novos fármacos que têm atingido esse mercado farmacêutico. Por exemplo, em 2010,
15 novos fármacos e agora, no ano base de 2011, informação mais recente que se tem, 24 novos medicamentos. Então existe uma urgência, uma preocupação muito grande da indústria farmacêutica e dos laboratórios acadêmicos também de contribuir para que esse processo possa, então, ser mais efetivo e que a indústria farmacêutica possa atingir, então, o nível esperado de desenvolvimento que é dado, então, através dos seus novos produtos que são colocados no mercado. Aqui nós temos uma lista atual das 10 maiores companhias farmacêuticas do mundo. Podemos observar aqui a Pfizer em número 1, o top dessa lista. Já há alguns anos ocupa essa cadeira de número 1. A gente tem uma troca sempre bastante significativa de cadeiras nessas outras posições, até a número 10. E aí eu posso colocar para vocês aqui essa questão. Por que a Pfizer ocupa hoje, né, esse posto aqui como a maior companhia farmacêutica do mundo? Obviamente porque ela tem um conjunto de produtos, ou seja, de fármacos, né, que lhe dá, então, essa liderança no mercado. Nós podemos observar aqui os diversos produtos, né, que estão classificados como fármacos blockbuster, ou seja, aqueles que são capazes de render em vendas mais de US$1 bilhão por ano, individualmente, cada um deles. Nós podemos observar aqui a variedade de produtos, a utilidade terapêutica diversificada, obviamente mostrando uma tendência do mercado para as grandes doenças, e o total aqui em vendas, certo? Então vocês podem observar, hoje a Pfizer tem 12 produtos nessa lista de medicamentos que vendem mais de US$1 bilhão por ano. Se a gente comparar com o ano anterior, era de 15, mas isso é natural da movimentação de mercado. E o que é importante a gente observar, que é um desafio em ciência, tecnologia e inovação que se tem, é o investimento que essa empresa faz em pesquisa e desenvolvimento. É da ordem aqui de 13,5% no ano de 2000, isso do faturamento bruto, extremamente significativo. A indústria farmacêutica, de todas as indústrias produtivas, é a que mais investe em pesquisa e desenvolvimento, e a maior companhia farmacêutica nos dá, então, essa informação, essa ideia. É necessário o quê? Investir em pesquisa e desenvolvimento para que você possa gerar inovação e ter cada vez mais produtos atrativos no mercado. Ou seja, é necessário investimento, então, em educação, na formação, então, de pessoas qualificadas que possam, né, agir, então, nesse mercado, que possam, então, fazer pesquisa e desenvolvimento. E essa área, obviamente, nos interessa muito. Aí, esse percentual de investimento em anos anteriores, para a gente ver que ele é bastante significativo, não é um ano por acaso que apareceu aquele número, ele tem sido da ordem de 15%, se a gente olhar na média aí dos últimos 10 anos somente para essa empresa. Então, é um ponto aqui importante que a gente tem que observar e olhar para esses desafios, por exemplo, num país como o nosso, como no Brasil, que modelo, né, deveria ser adotado. A gente tem essa ideia aqui dessa tríade universidade, governo e indústria, para que você possa ter os elementos que são capazes de gerar inovação. As estratégias, os conhecimentos que vêm então da indústria, organização então, juntamente com a universidade, fontes então de recursos e programas especializados que podem ser gerados no governo, para que essa máquina aqui possa funcionar, né, integração então desses componentes para que você possa gerar inovação. Isso aqui é extremamente importante, vem sendo feito, cada vez mais vem progredindo, na minha opinião, esse panorama aqui no Brasil. Como funciona então esse processo de pesquisa e desenvolvimento de fármacos? Eu vou dar agora uma ideia para vocês. Existem duas questões que são fundamentais na descoberta de fármacos. A primeira então é a identificação do alvo molecular, ou seja, uma proteína de interesse que está associada a uma doença específica que você pode selecionar. E a segunda questão, então, é a identificação de moduladores, ou seja, moléculas pequenas que vão atuar frente a esse receptor-alvo, te dando oportunidade, então, de desenvolvimento de um novo candidato a fármaco. Isso aqui nos dá uma oportunidade excelente para a integração da biologia molecular, biologia estrutural, com a química, dada aqui pelo papel central que a química medicinal tem nesse processo de pesquisa e desenvolvimento de novos fármacos. Por um lado, nós podemos imaginar o alvo molecular. Primeira coisa que vem à cabeça é aquela proteína de grande massa molecular que, contudo, apresenta o quê? Uma cavidade de interação pequena,
essa cavidade de interação pequena, onde uma molécula pode interagir para modular a atividade dessa proteína. Isso aqui nos dá a possibilidade, então, de utilizar esses métodos aqui, que vem do inglês, do Structure-Based Drug Design, ou seja, o planejamento de fármacos baseado na estrutura do receptor. Por outro lado, nós podemos ter o quê? Um conjunto de moléculas pequenas, de ligantes, né, que têm atividade biológica, proporcionando, então, a oportunidade de aplicar métodos que aqui, que vem do inglês também, do ligand-based drug design, ou seja, o planejamento de fármacos baseado na estrutura do ligante. E aqui nós temos uma representação desse panorama complexo que envolve então interações fármaco-receptor que requerem a integração de métodos experimentais e computacionais para que você possa então estudar a razão da atividade biológica, mecanismo de ação e modo de interação. Portanto, esses são os componentes que nós temos quando falamos em planejamento de fármacos e queremos explorar um espaço químico-biológico bastante significativo. O ligante, ou molécula pequena, nós temos o receptor-alvo, ou proteína de interesse, e aqui uma representação, então, desse complexo fármaco-receptor que leva, então, à ação farmacológica que resulta no efeito terapêutico que essas moléculas têm. Muitos fármacos atuam através da modulação de proteínas-alvo. E aqui nos abre uma oportunidade excepcional para a integração, para a utilização de diferentes métodos de planejamento de fármacos, como vocês podem observar nesses diferentes esquemas. Eu vou mostrar agora dois exemplos para vocês que nos mostram, nos indicam então esse universo fantástico das interações moleculares no planejamento de fármacos. Esse é o complexo, então, fármaco-receptor de maior sucesso de vendas de toda a história da indústria farmacêutica. Nós temos aqui o redutor de colesterol Liptor, é a atorvastatina, que vocês viram lá em primeiro lugar naquela lista da Pfizer, o único fármaco que vendeu acima de 10 bilhões por ano, toda a história. Então é realmente um complexo do tipo fármaco-receptor extremamente importante. Nós observamos aqui a molécula em complexo com a sua proteína-alvo, que vocês observam aqui no background, ok? Então nós temos a proteína-alvo, que é a 3-hidroxi-3-metilglutaril-coenzima A redutase, e nós temos aqui então a molécula atuando então na cavidade de ligação do substrato natural, se ligando a essa proteína-alvo. Obviamente, quando a gente fala em molécula pequena, em molécula de fármaco, nós estamos acostumados a observar essa molécula dessa maneira, não é verdade? Como você desenha ela no plano do papel, né? Como você olha essa molécula no livro. Como que nós podemos observar isso? Nós temos que olhar as funcionalidades que estão presentes nessa molécula. Nós podemos observar esse anel pirrólico aqui, polissubstituído, ele está atachado aqui diretamente a uma cadeia que tem o quê? Um dihidroxiácido. E quando a gente olha nessa perspectiva, o que, que chama a atenção? Qual é a importância desses diferentes grupos realmente para a atividade, para o mecanismo e para o modo de interação que essa molécula apresenta? Então nós vamos olhar isso daqui a pouco, e associada a essa molécula que tem atividade biológica, esse fármaco, nós temos parâmetros biológicos extremamente importantes. O mais comumente observado na literatura, que é o quê? IC50, concentração desse composto para reduzir em 50% a atividade catalítica daquela proteína-alvo, ou seja, é um inibidor enzimático. Temos lá 8 nanomolar, bastante potente, e temos o quê? Esse valor de KI, que é a constante de dissociação daquele complexo inibidor enzima que nós observamos ali anteriormente. Isso aqui do ponto de vista 2D do papel. Como é que a gente pode agora passar e observar esse modo de interação tridimensional? Nós vamos observar a diferença que existe entre isso quando a gente pode analisar esse tipo de interação intermolecular. Então vamos mostrar aqui o exemplo. Nós temos aqui a proteína-alvo, HMG-CoA redutase, como vocês observaram, aí as diferentes unidades dela, em diferentes cores. Vamos já prontamente fazer um zoom na cavidade de interação, onde se encontra o inibidor dessa enzima. Vocês observam aqui o Liptor, né, a atorvastatina, em complexo, na cavidade de ligação do substrato natural. O que, que tem numa cavidade de ligação de uma proteína-alvo? Resíduos dos aminoácidos que compõem aquela cavidade de interação, que nos apresentam o quê? Funcionalidades químicas que, de maneira complementar,
vão fazer interações intermoleculares com as funcionalidades químicas daquela molécula. Olha aquele grupo lá. Vocês estão reconhecendo ali o hidroxiácido que está presente ali? Que conformação que ele adota dentro desse sítio para fazer essas interações intermoleculares com os resíduos de aminoácido que aqui estão presentes, certo? Então esse é um caso. Vamos observar, fazer um giro aqui na molécula. Esse é um inibidor sintético, o primeiro dessa classe que foi identificado, é um produto natural. Nós temos aqui então a estrutura da amevastatina. Vocês podem observar aquele mesmo padrão de reconhecimento molecular. Nós vamos avançando, né, com a descoberta de novos inibidores. Temos um semissintético aqui, chamado de simvastatina, e depois os outros 100% sintéticos, como a fluvastatina, serivastatina, rosuvastatina. E agora o que eu quero chamar a atenção de vocês, a superposição de todos esses ligantes na cavidade de interação da proteína-alvo. São todos inibidores da mesma proteína que atuam pelo mesmo mecanismo de ação. E aqui vocês podem observar uma conservação fantástica daquele requerimento de ligação, ao que a gente chama de farmacóforo, que é essencial para que moléculas dessa classe possam se ligar ao receptor-alvo, ou seja, mostrar o seu mecanismo de inibição, que é do tipo competitivo, e também o seu modo de interação na cavidade apropriada, ok? Então esse aqui é um exemplo. Vamos voltar agora. Esse aqui é o segundo exemplo, é o famoso, né, famoso Viagra, sildenafila, que atua num alvo molecular bastante conhecido. Nesse momento eu me esqueci o nome. Ô Sérgio, qual é o nome do alvo aí? Você que é bem familiar com esse medicamento aqui, poderia nos ajudar nesse momento? Ele, o outro até uso, esse ainda não usei não. Ele não está lembrado, né? Essa é sempre a resposta que eu escuto, né? A pessoa nunca lembra nessa hora, né? Mas ele é bem vendido, obviamente, né? E as pessoas utilizam. Então ele é um inibidor enzimático também, que está aqui representado em complexo com uma enzima-alvo chamada fosfodiesterase do tipo 5. Vamos olhar o modo também de interação, né? Já que o Sérgio não está lembrado, vamos ajudá-lo aqui a observar como, né, que o Viagra atua. Esse é, né, uma informação importante, né, de conhecimento geral. Olha como ele está sorrindo, ficou feliz agora. Vai descobrir no nível molecular o que que acontece, porque o efeito é bom, não é? Então faz um efeito, aqui a proteína-alvo, certo, Sérgio? Está aqui a proteína, vamos fazer um giro aqui nessa proteína. Olha aí, Sérgio, olha aí. Ela dança, né? Mostra fosfodiesterase do tipo 5. Olha o que que acontece agora lá, o Viagra aparece. Vocês viram que o Viagra apareceu lá na cavidade de interação apropriada. O efeito terapêutico não é tão rápido assim, né? Calma aí, né, pessoal? Obviamente tem um tempo, né, para que ele possa desenvolver, fazer esse efeito, mas vamos agora ao que interessa, olhar então o modo de interação. Vamos fazer um zoom, está lá a molécula do Viagra, em complexo com a sua proteína-alvo. Um aspecto extremamente importante no desenvolvimento do Viagra é a seletividade frente a outras isoformas extremamente distribuídas dessa mesma proteína. Então nós vemos em verde a PDE do tipo 5, em amarelo, por exemplo, do tipo 1, e em azul, do tipo 3. Então é só para dar um exemplo para vocês, a gente observa elas todas sobrepostas aí, e vamos olhar a razão molecular. Por que a molécula do Viagra se liga com maior seletividade frente a essa isoforma 5? Por exemplo, da ordem de 80 vezes mais seletivo do que a 1, e 4 mil vezes mais seletivo do que a 5. Então vamos observar um giro, está lá a molécula interagindo então na cavidade de interação das três proteínas, e obviamente nós temos aspectos moleculares que contribuem para essa seletividade. Só para mostrar aqui rapidamente, foi rápido demais, vou voltar. Nós temos aqui uma mutação interessante então de uma histidina por uma alanina, e isso faz a diferença então dessa ordem de seletividade que se pode ter, ok? Vamos voltar aqui para... O nosso laboratório
As nossas estratégias, então, em química medicinal, vou mostrar alguns exemplos para vocês, elas têm como foco três grandes áreas. A de doenças tropicais negligenciadas, de câncer e também de desenvolvimento de bases de dados para estudo de propriedades farmacocinéticas e, mais recentemente, também de produtos naturais da biodiversidade brasileira. Então, no primeiro momento, eu vou mostrar exemplos para vocês na área de doenças tropicais negligenciadas. São trabalhos que a gente desenvolve, né, há vários anos no nosso grupo, principalmente em colaboração aqui com o professor Glaucio Oliva, né, um grande colaborador e amigo que tem sempre contribuído muito nessa parte, no desenvolvimento aqui da área de química medicinal no nosso grupo. O primeiro exemplo é a enzima cruzaína, principal cisteínoprotease do Trypanosoma cruzi. Vocês sabem que o Trypanosoma cruzi, então, causa uma doença em humanos chamada doença de Chagas, que afeta, então, um número bastante significativo de indivíduos, especialmente na América Latina, como a gente pode observar nesse mapa de distribuição global. Então, nós temos um problema bastante sério aqui na América Latina e em outras regiões importantes do planeta também já é verificada a presença da doença de Chagas, seja por distribuição vetorial ou não. Mas chama atenção, então, os principais casos que ocorrem no Brasil, na Argentina e no México. Ok? Então, esta é a quimioterapia disponível para o tratamento da doença de Chagas, dois medicamentos que foram desenvolvidos na década de 1970. Muitos de vocês não eram nem nascidos, né? E essa era a quimioterapia disponível e que é até hoje, que nos mostra, obviamente, que há uma urgência muito grande pelo desenvolvimento de novos medicamentos para a doença de Chagas, porque essas duas moléculas apresentam o quê? Baixa eficácia e elevada toxicidade. Exatamente o contrário do que eu falei naquele momento para vocês. Tem eficácia? Resolve o problema? Resposta, não. É seguro? Não. Também não. Então, obviamente, nós precisamos aqui de novos projetos nessa área. É uma doença aí que já tem mais de 100 anos, né? Desde a sua descoberta, e ainda não existe nenhuma quimioterapia satisfatória aí para as pessoas infectadas. Então, um dos alvos importantes é a enzima cruzaína, e essa foi selecionada no nosso trabalho, no nosso laboratório, e eu vou mostrar dois exemplos recentes desse processo de desenvolvimento utilizando essa cruzaína. O número de inibidores já é conhecido para essa enzima-alvo, alguns derivados peptídicos e outros não peptídicos, como vocês podem observar aqui através desses exemplos. Alguns desses inibidores foram desenvolvidos no nosso laboratório. Vou dar ênfase para essa molécula aqui do grupo do professor Jim McCarroll, nos Estados Unidos, que, segundo um relato pessoal, já se encontra na fase clínica de desenvolvimento 1, mostrando então a importância dessa enzima como alvo validado para o desenvolvimento de uma futura terapia para a doença de Chagas. Então, na nossa primeira estratégia que eu vou mostrar para vocês é a otimização de um composto líder. Então, a nossa estratégia envolve o planejamento molecular, a síntese de novas moléculas e a avaliação bioquímica e biológica contra a enzima-alvo e o parasita. Então, esses elementos nós temos presentes nesse projeto. E, para lembrar um pouquinho para vocês do fundamento do planejamento de inibidores enzimáticos, do que a gente está falando aqui, você tem o quê? Uma enzima que se liga a um substrato para formar o que a gente chama de complexo enzima-substrato, que leva à formação de produto liberando a enzima livre, certo? Esse é o processo de como a enzima trabalha. Obviamente, nós vamos ter o quê? A presença da substância química, que nós vamos chamar de I, que é inibidor, que vai estar presente agora nesse esquema dessa maneira. O inibidor pode se ligar à enzima-alvo na cavidade de interação do seu substrato, ou seja, o substrato está representado aqui, se ligando à sua cavidade de interação, a enzima vai lá e vai se ligar nessa mesma cavidade de maneira mútua e exclusiva, caracterizando, então, através do duplo recíproco aqui, de Lineweaver-Burk, inibidor do tipo competitivo, ok? Temos um outro caso, onde o inibidor pode se ligar também à enzima livre, mas numa cavidade diferente daquela de ligação do substrato natural. E pode se ligar também ao complexo enzima-substrato, formando essa espécie ternária aqui, enzima-substrato-inibidor. Obviamente, olhando aqui no duplo recíproco,
nós temos o perfil aqui apropriado do inibidor que atua por um mecanismo chamado não competitivo. Não se liga na cavidade de ligação do substrato natural. Em um último caso, é mais raro, mas ainda assim apresenta sua importância, é do inibidor incompetitivo, aquele que se liga exclusivamente à espécie enzima substrato para formar então esse complexo ternário, como vocês podem observar. Então esses são os três grandes modos, né, mecanismos de ação de inibidores que atuam reversivelmente. Então nós temos aqui um exemplo bastante interessante no projeto que vem sendo desenvolvido no nosso laboratório e que iniciou no trabalho de doutorado da minha ex-pós-doc, que hoje é professora na Universidade Federal de Minas Gerais, a doutora Rafaela Ferreira. Então ela conseguiu descobrir, identificar esses inibidores novos para essa proteína-alvo. Um deles nos chama a atenção aqui em particular, porque ela teve sucesso e obteve uma estrutura cristalográfica. Conseguiu determinar o seu mecanismo de ação, ou seja, inibidor do tipo competitivo. Você observa o inibidor na cavidade de interação da proteína-alvo. Tem o quê? Uma constante de dissociação desse complexo da ordem de 2 micromolar. Inibidor que apresenta, então, uma afinidade moderada, um bom composto líder para otimização. Principalmente porque agora nós conhecemos os requerimentos de ligação dessa molécula na cavidade de interação e também os demais subsítios que estão lá presentes e podem ser explorados no processo de planejamento. Então nós temos aqui planejamento baseado na estrutura do receptor e nós vamos acoplar agora uma estratégia de planejamento baseado na estrutura do ligante. Que fragmentos moleculares são capazes de se ligar àqueles diferentes subsítios da proteína-alvo, de maneira que eu possa crescer, eu possa aumentar essa minha molécula, esse nosso composto líder, e ter um inibidor com maior potência e maior afinidade. Então nós reconhecemos esses fragmentos, diversas moléculas aqui foram planejadas, e obviamente esse planejamento a gente pode fazer, e no segundo momento requer o quê? A síntese. Como eu posso, então, gerar essas novas moléculas? E aí, com o poder da síntese orgânica, a gente pode, então, conectar, achar a conexão molecular entre molécula bioativa e novo fragmento e depois explorar essa conexão molecular com o ensaio biológico, integrando, então, essas ferramentas para que a gente possa, então, avaliar a utilidade da estratégia para produzir melhores moléculas. Então é isso que a gente fez, planejou diversas moléculas que foram então, através da seleção então, desse esqueleto base desse composto líder, diversas moléculas foram sintetizadas explorando essas estratégias. Esse trabalho então foi feito no laboratório do professor Luiz Carlos Dias, da Unicamp, querido, um grande amigo e colaborador, que tem realmente feito um trabalho excepcional com os membros do seu grupo na síntese dessas moléculas aí, para que a gente possa explorar, então, determinar as propriedades biológicas no nosso laboratório. E está aqui o exemplo de uma delas que foi gerada recentemente, que tem um valor de C50 de 800 nanomolar, utilizando o processo, então, de otimização, explorando esse sítio S1 linha. Mostrando então que é possível o planejamento dessa substância, você vai fazer a síntese e de fato ter um inibidor real aqui, uma molécula com atividade biológica que atua pelo mesmo mecanismo de inibição do seu precursor. Então aqui nós temos uma representação dessa proteína-alvo, eu quero aproximar essa parte aqui da biologia estrutural e da química medicinal para que vocês possam observar. A gente produziu aqui esse pequeno vídeo no nosso laboratório. Vocês têm o que aí? Uma representação dessa proteína-alvo, da cruzaína. Vocês estão observando lá dois grandes domínios, certo? Um deles, então, predominante aqui. Opa! Desculpa aí, vamos voltar. Vocês podem observar um predominante, então, de alfa-hélice e o outro de folhas beta antiparalelas. Então a gente pode observar e aqui nós temos então a cavidade então do sítio ativo. Você pode olhar aí e observar a tríade catalítica que está presente nesse sítio ativo, a interface então entre esses dois domínios.
Então, nós podemos observar os aminoácidos que fazem parte, então, da tríade catalítica característica dessa proteína-alvo. Podemos observar, então, o sítio S2, que é o mais bem definido e explorado para essa proteína-alvo. Requerimentos, então, de interação intermolecular que eu vou ter aí. Podemos analisar outros subsítios, por exemplo, como o S3. E depois, na sequência, os subsítios S1 e S1', aqui, por exemplo, a presença da cisteína catalítica, como vocês podem observar, e, por fim, o S1', onde nós temos lá presente a histidina. Então, esse processo faz parte desse mapeamento molecular para que a gente possa entender quais são os requerimentos de interação intermolecular e avançar para esse esquema, que é o que foi representado lá naquela animação diferentemente, mas eu coloco aqui para vocês observarem, então, a presença desses diferentes subsítios, aonde tem cavidade para a molécula pequena se ligar. E, obviamente, isso nós exploramos, né, através de uma análise estrutural e seleção da melhor estrutura cristalográfica que estava disponível. Nós fizemos, então, um trabalho para identificação agora de novos inibidores, diferentes daquele que eu tinha já um base, que eu utilizei como líder. Aqui nós, então, selecionamos a estrutura de uma proteína-alvo e duas bases de dados de compostos, né, que foram então coletadas de uma base de dados que é chamada Zinc e que é livremente de acesso então na internet. Vocês podem também utilizar essa base. Nós selecionamos alguns programas então de docagem molecular para fazer a classificação de compostos, e o que interessa aqui, obviamente, é a seleção dos compostos final que a gente fez aqui para os ensaios bioquímicos frente a essa proteína-alvo. Montada essa estratégia geral, nós vamos para o caso aqui que nos interessa, que eu falei para vocês, são duas bases que a gente selecionou. O que diferencia uma base da outra? São suas propriedades moleculares. Então, a primeira delas se chama o quê? Líder similar, que vem de uma base de dados chamada Lead-like, da Zinc, e que na época continha aí próximo de 3,5 milhões de compostos. Bastante significativo nesse momento, e vocês podem observar as propriedades das moléculas que fazem parte dessa base de dados. Peso molecular, coeficiente de partição calculado, doadores, por exemplo, e aceptores de ligação hidrogênio. São as características, então, moleculares presentes nessa base de dados. Por outro lado, a gente utilizou uma outra base que se chama fragmento similar, que vem do fragment-like, e continha aí cerca de 450 mil compostos. Geralmente é difícil utilizar a base de fragmentos porque as moléculas são menores. Obviamente a afinidade do inibidor pela cavidade de ligação geralmente é menor. Mas como a estratégia complementar a seleção dessa lead-like, a gente achou que era bastante interessante, acabou fazendo isso. Vou mostrar o primeiro exemplo aqui, a utilização então da base 1, líder similar. Começou com 3 milhões e 400 mil compostos, passou então através então de um filtro molecular utilizando o programa DOC para a seleção então de 500 compostos, os 500 melhores classificados nesse caso, para depois através de várias análises visuais em vários requerimentos que a gente colocou como importante, seleção de 6 compostos que foram adquiridos comercialmente. Nós pegamos uma subbase da partir desse processo aqui, com 35 mil compostos, e utilizamos outras duas estratégias para a seleção de outros 500 e, através da visualização molecular, a seleção final de alguns compostos, então, que foram adquiridos comercialmente. Então, da triagem virtual utilizando o DOC, essas são as moléculas, todas disponíveis comercialmente, a gente conseguiu, então, adquirir essas moléculas. O mesmo acontece, então, da triagem utilizando o Gold e também do Surflex, como vocês podem observar. Então, uma vez completado esse trabalho, a gente partiu para outra base, a base 2, então, fragmento similar. O approach, então, a estratégia geral foi exatamente a mesma, né, e levou também à seleção de alguns compostos. Um pouco mais difícil de adquiri-los comercialmente, mas ainda assim a gente conseguiu algumas novas moléculas, ok? Depois, obviamente, essas moléculas fisicamente presentes no nosso laboratório, o trabalho era fazer o quê? Avaliação biológica frente à proteína-alvo. Isso foi feito, então, percentual de inibição, que a gente chama, então, de triagem em concentração única de 100 micromolar. Nós obtivemos aqui um resultado bastante interessante,
identificação de pelo menos 6 moléculas que inibiam, ou seja, modulavam aquele alvo, né, de maneira interessante. Então nós selecionamos essas 6 moléculas desse universo de 18 que foram adquiridas, e disso então nós tivemos 4 delas com valores de C50 superiores a 100 micromolar, e não nos interessava inibidores que tivessem esse C50 maior do que isso, por isso que está essa barra de corte, né? Eram inibidores com baixa potência e afinidade, contudo temos 2 deles, né, que foram estudados individualmente, que nos deram os melhores resultados. Eu vou apresentar aqui para vocês, a gente fez um filme também mostrando a cruzaína e 2 inibidores. Um que mostrou então IC50 de 20 micromolar, que foi retirado daquela base líder similar, e o nosso resultado mais impressionante nesse trabalho, que foi aqui vocês observam a cavidade de interação, as interações intermoleculares que faz esse inibidor, que foi retirado dessa base de fragmento similar. E tem um valor de C50 da ordem de 580 nanomolar. Extremamente impressionante, resultado realmente que nos chamou a atenção. Aqui está o que foi retirado então da base líder similar, também um composto bastante interessante. Então nós temos uma diversidade química nova para essa proteína, que é o que vale nesse momento, e esse projeto agora já se encontra num segundo estágio. Juntamente com o professor Luiz Carlos Dias na Unicamp, nós já estamos fazendo o quê? Síntese de análogos desses 2 compostos que foram identificados nesse trabalho e agora se tornaram líderes para otimização molecular nesse projeto seguinte. Aqui está a caracterização do mecanismo de ação. Isso é extremamente importante que a gente observe, porque a estratégia era baseada, então, na descoberta de um inibidor que tivesse o quê? Mecanismo do tipo competitivo, porque foi aquela cavidade utilizada. Quando a gente aplica o método de modelagem molecular, o método computacional, a gente pode dirigir, né, o mecanismo que se quer obter para aquela molécula. Aqui ele foi comprovado, inibidor do tipo competitivo, que apresenta então uma constante de dissociação da ordem de 100 nanomolar. Então nós estamos bastante contentes com esse resultado e com a possibilidade, obviamente, de fazer a otimização desses 2 compostos. Um outro caso bastante interessante, que serve como exemplo de planejamento de inibidor baseado na estrutura do receptor, é para essa proteína-alvo aqui, que é chamada purina nucleoside fosforilase de Schistosoma mansoni. Então, no primeiro momento, meus colaboradores lá da empresa Pfizer e BioCrist nos Estados Unidos sintetizaram uma série desses compostos, né, principalmente aqui dessas 9 diazaguaninas, que são tradicionalmente inibidores da proteína-alvo. Nós podemos observar a diversidade estrutural aqui, que principalmente reside nos diferentes substituintes na posição 9 da base. Aqui nós temos outras bases modificadas diferentemente, só para dar um exemplo para vocês. Nós testamos ao longo desse tempo, nesse projeto, cerca de 250 inibidores. Eu tenho uma amostra aqui de 10 deles para mostrar para vocês que nós determinamos valores de C50 para todos eles, ou seja, potência desses diferentes compostos frente à enzima do parasita. Também determinamos os valores da constante de dissociação, e aqui vocês observam a relação entre os dois, bastante próxima do que a gente esperava para inibidores que atuam por esse mecanismo. Mecanismo também do tipo competitivo, ou seja, inibidor e substrato competem, né, pela ligação na cavidade apropriada da proteína, ok? Um aspecto extremamente importante quando a gente fala em planejamento de inibidores, e é o caso desse trabalho, é quando a proteína também está presente no hospedeiro. Ou seja, nesse caso nós tivemos que determinar também valores de C50 para a enzima humana, para observar um fator que se chama o quê? Seletividade. E, como vocês podem observar aqui rapidamente, né, nós tivemos um caso bastante curioso, porque a maioria dos inibidores era bastante seletivo para a enzima humana, que era realmente o contrário do que a gente queria nesse momento. Contudo, alguns outros compostos depois foram sintetizados e mostraram o quê? Seletividade para a enzima do parasita. Quando você compara as duas cavidades de interação, são extremamente similares. Por que uma é seletiva para a humana e outra
para do parasita. Obviamente existem razões moleculares para essa atividade biológica, e isso a gente tentou explorar, e um avanço aí que foi bastante significativo foi a obtenção da primeira estrutura cristalográfica de um inibidor desses com a proteína do parasita. Trabalho então esse que foi realizado com sucesso no nosso laboratório, pelo então pós-doutorando, professor Marcelo Castilho, que hoje é professor na Universidade Federal da Bahia, diretor da nossa divisão de Química Medicinal, obteve esse complexo, revelando aspectos moleculares bastante interessantes da interação desse composto na cavidade de interação apropriada. Nós podemos passar para esse outro exemplo, que para nossa análise aqui nesse momento é mais interessante, que mostra o mesmo ligante em complexo com a proteína do parasita e com a proteína humana. E aí nós podemos comparar os requisitos aqui necessários para a ligação dessa molécula nessas duas cavidades de interação e observar, então, rapidamente aqui, eu queria mostrar para vocês alguns aspectos moleculares essenciais, como a presença, então, desse resíduo, a tirosina, aqui na enzima do parasita, sendo que nós temos a mutação por uma fenilalanina de perfil de característica de interação molecular completamente diferente daquele da tirosina que está presente fazendo essa interação intermolecular aqui na cavidade de interação. Outro aspecto que podemos chamar a atenção aqui é a importância então do glutamato, dessa serina e a presença dessa molécula de água que é conservada então em grande parte dos complexos que a gente observou. Então essas são razões moleculares que levaram então a gente a entender fatores, né, diversos para seletividade nessa classe, e assim nós podemos avançar os nossos estudos para a descoberta de novos inibidores, que tivessem então uma diversidade química completamente distinta. Então nós fizemos uma análise estrutural de todas as estruturas que eram presentes no PDB e também disponíveis no nosso laboratório, trabalho que contou com a participação do professor Rafael Guido, que é meu colega lá no Instituto de Física de São Carlos, grande amigo também, que vem dar uma contribuição hoje bastante significativa, né? Um jovem aqui para a química medicinal no Brasil. Então nós temos a caracterização então das principais interações intermoleculares com esses diferentes ligantes na cavidade de interação do substrato natural, então a geração de um farmacóforo, um modelo então que nos permitiu fazer o processo então de triagem virtual, utilizando uma base de dados com cerca de 1 milhão de moléculas. Então nós fizemos esse processo aí de triagem virtual. Você olha todas, né, as possibilidades então de acoplamento dessas diferentes moléculas na cavidade de interação da proteína-alvo para selecionar então um grupo que possa então ter aqueles requerimentos do farmacóforo que foi gerado. E isso nós fizemos então, selecionamos para mostrar como exemplo para vocês aqui, 3 dessas moléculas eram disponíveis comercialmente também, e esse é o trabalho que a gente tem que fazer agora, seleção dessas moléculas e determinação então do percentual de inibição numa concentração única, que foi utilizada aqui de 200 micromolar. Nós observamos então inibição da enzima alvo para essas moléculas. Isso nos levou então à determinação então do fator de potência. Essa é a etapa seguinte quando a gente fala em planejamento de inibidor enzimático. Primeiro momento você identifica a molécula, no segundo você determina a potência. Nós temos aqui valores de C50 e agora a geração então de uma nova estrutura para estudos das relações entre a estrutura e a atividade. Então, nós temos aqui caracterização aqui dessa estrutura, síntese de novas moléculas, que foi realizado então na Universidade Federal de Pernambuco, com a supervisão da professora Juliana Albuquerque e dos membros lá do seu grupo. Então, nós tivemos a síntese dessas moléculas, podemos selecionar algumas delas aqui para mostrar de exemplo para vocês. O que é fundamental nesse momento? Determinação do mecanismo de inibição. Ou seja, eu consigo agora aqui caracterizar que a estratégia teve sucesso, que o inibidor é do tipo competitivo. Ou seja, vai competir pela ligação com o substrato natural. E o esquema que nós temos é esse aqui. Aqui vocês observam a cavidade de ligação e o substrato natural, representado lá em laranja, que está reproduzido aqui, a inosina. O que acontece com o inibidor? Ele vai naquela mesma cavidade de interação, por isso que nós temos aquele esquema lá de Michaelis-Menten e um duplo recíproco que tem essa cara aqui. Ou seja, elas competem por aquela ligação naquele sítio. Quando um está presente, o outro não. Obviamente, quanto maior for a afinidade de ligação do inibidor, mais potente, mais seletivo, com maior afinidade ele será. Ok?
Okay? Vamos olhar um resumo dessa estratégia aqui. Nosso último esquema aqui de representação molecular. Vocês observam aí a estrutura da proteína-alvo. Vamos direto aqui ao que interessa. Vamos fazer um zoom aqui na cavidade de interação que foi utilizado para o desenvolvimento da nossa estratégia. Você reconhece todos os aminoácidos que estão presentes nessa cavidade. Pode estudá-los aí individualmente, entender os requerimentos de interação intermolecular presentes e aí desenvolver então os requerimentos, os pontos desse farmacóforo que serão necessários para a ligação então de uma nova molécula. Foi isso que a gente fez. Isso é utilizado na triagem então computacional em larga escala para a seleção então de moléculas que tenham essa cara, que tenham esse perfil aí de interação como inibidor do tipo competitivo que a gente determinou depois experimentalmente, como vocês podem observar aí, ok? Vamos passar agora para dois exemplos na área de câncer, trabalhos também desenvolvidos no nosso grupo lá em São Carlos. Então nós temos interesse em moléculas que modulem alvos relacionados ao câncer de maneira específica e também em moléculas pequenas que tenham atividade anticâncer. Quais são as estratégias, então, que nós aplicamos para conseguir observar as conexões extremamente interessantes que tem entre química e biologia quando a gente fala em alvos dessa natureza? Então, as estratégias envolvem a utilização, então, de produtos naturais e compostos de origem sintética que modulam sistemas biológicos bastante complexos. A gente tenta aqui determinar padrões moleculares de interação e, através disso, então, planejar, né, novas coleções de moduladores que tenham então a sua base nas estruturas então dos produtos naturais e desses compostos de origem sintética, mas que mantenham então aquele requerimento molecular para ter atividade biológica em relação ao sistema biológico. Então, dessa maneira que evolui, né, como nós podemos estudar agora esse universo molecular, onde nós temos cavidades de interações distintas e um universo de moléculas bastante grande aí para fazer essa interação. E aí eu convido vocês a analisar esse panorama fantástico. O que nós temos ali? Um mapa. Mapa com várias regiões, então, do planeta. Vamos fazer um zoom aqui para ficar um pouquinho mais claro. E eu vou perguntar para vocês uma coisa. O que tem em comum, né, nessas diferentes regiões que vocês estão observando, entre a casca de árvore do Ien do Pacífico, entre essas bactérias que vivem predominantemente na América do Norte e entre essas esponjas marinhas que vivem confortavelmente lá nas águas do Caribe? O que é em comum, então, entre diferentes regiões, diferentes fontes de produtos naturais? A gente pode falar, então, o quê? Diversidade química. Nós estamos falando aqui no taxol, e aí todo mundo começa já a entender do que eu estou falando. Temos aqui o quê? Epotilona, disco dermolídeo e dictiostatina. Produtos naturais com estrutura bastante complexa e que possuem o quê? Em comum, atividade anticâncer. Todos nós sabemos disso. E aí nós vamos observar a estrutura, então, dessas diferentes moléculas, né? De regiões diferentes, de fontes diferentes, que contudo vão encontrar no nosso organismo, no nosso sistema biológico, o mesmo alvo molecular. Observem aí a complexidade e o panorama fantástico que nós temos. Então, esses compostos são moduladores de uma enzima chamada, de uma proteína, desculpem, chamada tubulina. Nós temos aqui um videozinho também do nosso laboratório para mostrar aí o que acontece. Então, nós temos a estrutura química dessas diferentes moléculas, o aspecto tridimensional que é requerido para a interação intermolecular, por isso agora elas estão dessa forma. Aparece aqui então a nossa proteína-alvo, vocês já podem observar alguns aminoácidos dessa cavidade, que são aqueles que predominantemente fazem as interações para a ligação então do taxol, como pode ser observado aqui, da epotilona, logo na sequência, como podemos observar agora, e depois também, através de modelagem molecular, da dictiostatina, produto de origem natural, e do próprio disco dermolídeo. Todos atuam, então, nessa mesma cavidade de interação e assim apresentam seu tipo de atividade. Então, isso aqui nos proporciona agora o planejamento de fragmentos moleculares, moléculas bastante pequenas que podem seguir algum dos requerimentos dos padrões, então, de ligação daquelas macro
daquelas moléculas lá mais complexas. Então esse trabalho de síntese, também feito no laboratório do professor Luiz Carlos Dias, levou então à identificação de alguns ligantes que obviamente têm afinidade baixa e num segundo momento devem ser otimizados aí para que a gente consiga crescer essa molécula e ter realmente um ligante com alta afinidade. Um outro trabalho importante quando a gente fala em síntese orgânica é o quê? A síntese total de produtos naturais, daquela molécula complexa, o que chama a atenção do químico orgânico, que quer fazer uma síntese elegante, ele quer a síntese daquele produto natural, por exemplo, como a dictiostatina, nesse caso, e esse é um dos objetivos do professor Luiz Carlos, mas a gente sabe o quê? Que para você obter uma molécula final, você tem diversas etapas consecutivas de síntese, que geram o quê? Os famosos intermediários sintéticos. E por que não testá-los também contra aquela proteína-alvo? Para que você possa, talvez, nessas diferentes etapas que a molécula vai aumentando, você encontrar um padrão que seja extremamente importante da ligação, então, daquele esqueleto estrutural mais complexo frente à sua proteína-alvo. Isso que é extremamente importante e interessante quando a gente fala, então, na síntese de compostos, ou seja, de produtos naturais que têm uma complexidade molecular grande. Isso pode ser observado agora nesse nosso terceiro exemplo aqui. Vamos agora mudar lá, né? Vamos fazer uma viagem um pouquinho mais longa, ir lá para a Baía de Toyama, lá no Japão, e olhar mais uma fonte, então, de estrutura química, de diversidade química, que vem de uma bactéria, que é esse composto aqui de origem natural, que é chamado de migrastatina, certo? Agora não tem alvo molecular envolvido, eu estou falando em molécula pequena. Planejamento o quê? Baseado na estrutura do ligante. Lembram? Molécula, então, síntese total, molécula mais complexa. O que é que nós fizemos? Então, novamente, junto com o professor Luiz Carlos Dias, nós resolvemos fazer um estudo de SAR dessa molécula complexa e selecionamos, então, dois fragmentos principais dessa molécula, como vocês podem observar aqui, a macrolactona e também essa cadeia aqui que está taxada, essa glutarimida, como as duas grandes partes dessa molécula que poderiam ser trabalhadas individualmente. Nosso interesse, então, caía predominantemente nessa macrolactona, e o professor Luiz Carlos, lá no seu grupo, fez a síntese, então, de diversas moléculas. Então, nós temos aqui um valor de C50 de 14 micromolar para o produto natural que tem atividade anticâncer. Para o fragmento molecular baseado naquele produto natural, nós temos um composto aqui com 34 nanomolar. E melhor do que isso, uma outra molécula, que é aquela que está descrita na literatura, que é bastante competitiva nessa área, mas o ligante de maior potência é nosso, e é esse aqui, que tem um valor de C50 de 14 nanomolar. Vamos observar a relação do nanomolar para o micromolar, nós estamos falando uma otimização aí de 1000 vezes da potência. Certo? Molécula, então, que representa um fragmento molecular daquele produto natural que serviu como modelo, como base para a síntese dessas moléculas, algo extremamente interessante. No momento, no nosso laboratório, nós estamos interessados, então, em descobrir qual é o mecanismo, como atua essa molécula e quais são os padrões, então, os requerimentos moleculares para sua interação. Nós estamos tentando obter estruturas cristalográficas utilizando uma proteína-alvo chamada fascina. Já obtivemos vários cristais, mas nenhum deles ainda apropriado para coleta de dados para que a gente possa resolver a estrutura e entender esse padrão de interação molecular, mas obviamente isso está em andamento, nós devemos ter novidades brevemente. Vou terminar essa apresentação mostrando três perspectivas para vocês aqui rapidamente. A primeira delas, então, eu queria chamar a atenção para vocês que o efeito terapêutico desses diversos medicamentos que nós estamos acostumados, né, que o princípio ativo, então, que está presente naquele medicamento, para que ele tenha esse efeito terapêutico, você tem que ter uma combinação ótima de propriedades farmacodinâmicas, muitas delas aqui a gente discutiu, e também das propriedades farmacocinéticas. Isso é requerido e hoje em planejamento a gente tem que trabalhar isso desde o início do processo. Porque um fármaco, para chegar no mercado farmacêutico, para ter todas aquelas propriedades que a gente comentou bem no início dessa apresentação, tem que ter o quê? Potência e afinidade frente ao alvo, deve ter seletividade em diversos sistemas moleculares que pode ser estudado, eficácia em vivo, toxicidade baixa para que possa ser utilizado. Nós estamos falando aqui o quê? Eficácia e segurança, novamente, e as propriedades farmacocinéticas, que são dadas aqui por PK, sendo que a DME significa o quê? A para absorção,
D para distribuição, M para metabolismo e E para excreção. Propriedades essenciais, então, que essa molécula deve ter para que esse composto tenha atividade em vivo. Então, nós desenvolvemos no nosso laboratório, lá em São Carlos, de maneira pioneira, essa base de dados para estudos de propriedades farmacocinéticas, que nós batizamos aqui de PKDB. Esse aqui é o Dr. Tiago Moda, que iniciou no meu laboratório, no seu mestrado, depois fez seu doutorado, pós-doutorado, é o grande responsável pelo desenvolvimento de todo esse trabalho que gerou nessa base de dados, que hoje está livremente disponível na homepage do meu laboratório e também na página do Instituto de Física de São Carlos da USP. Então, vocês ao acessarem essa página vão diretamente para o nosso menu principal. Quero dar alguns detalhes para vocês. Essa base é inteiramente livre e gratuita, né? E talvez seja a única no mundo hoje que ainda tem essa característica, certo? Uma das poucas hoje que existem, né, com essa qualidade de informação, e a única totalmente livre, né? Ela é web-based, ou seja, você precisa, para acessar essa base, ter acesso à internet e um provedor, simplesmente isso que você vai precisar. Não precisa programa especializado nenhum e nem conhecimento em modelagem ou informática para utilizar. Programa, então, de fácil acesso também. Você tem aqui diversas informações que estão disponíveis nesses menus. Nós temos cerca de 1.400 compostos nessa base de dados, com todas essas propriedades que foram coletadas aqui, por exemplo, como absorção intestinal em humanos, biodisponibilidade oral e assim por diante. Então, em tempo real, você pode fazer pesquisa de qualquer uma dessas moléculas, ou pelo nome, ou pela estrutura química, ou por parte deles também é possível. Você coleta rapidamente um formato SMILES para geração, então, da estrutura tridimensional e outras informações moleculares e também da atividade biológica daquela molécula. E o mais importante de observar é a presença aqui dessas propriedades farmacocinéticas. Então, nós temos lá a biodisponibilidade oral de 14%, ligação às proteínas plasmáticas e assim por diante, inclusive a própria isoforma do citocromo P450, que é responsável pelo metabolismo dessa molécula, tudo isso, como eu falei para vocês, em tempo real. Uma outra ferramenta extremamente útil dessa base é a de otimização molecular. Você pode me dizer que está sintetizando um novo composto no seu laboratório e, obviamente, a estrutura química dele não vai estar presente na base. Você pode utilizar, então, uma estratégia de procura por fragmento molecular. Escolhe um fragmento que é o base da sua molécula e você vai observar como esse fragmento, diferentemente substituído, afeta as propriedades farmacocinéticas. Extremamente útil quando você faz otimização molecular e quer selecionar qual é o efeito de determinado substituinte, grupo, enfim, de uma funcionalidade maior na molécula. E aqui a parte mais inovadora da nossa base de dados são os modelos preditivos, então, baseados numa tecnologia de fragmentos moleculares, que foi pela primeira vez desenvolvida também no nosso grupo. E aqui os modelos, então, para absorção intestinal em humanos, biodisponibilidade oral, ligação às proteínas plasmáticas, permeabilidade da barreira hematocefálica e a nosso modelo mais novo aqui, de uma propriedade físico-química, que é extremamente importante, planejamento de fármacos, que é a solubilidade em água. Não adianta eu sintetizar até uma nova molécula que não é solúvel em água, tem uma solubilidade muito baixa. Eu vou ter problema até para fazer o próprio ensaio biológico, mesmo sendo in vitro. Muitas vezes nós temos problemas devido à baixa solubilidade, então você pode, para qualquer molécula nova, utilizar esses modelos aí preditivos também, acessando a nossa base. Uma segunda perspectiva que eu vou colocar, de um trabalho recente que eu venho desenvolvendo em colaboração com o professor Fernando Coelho, também da Unicamp. Nós pegamos o trabalho que ele tem ao longo aí da carreira de diversas classes químicas que foram sintetizadas, nós selecionamos, né, as principais, ele nos indicou as principais classes que ele tinha interesse e nós fomos observar o potencial dessas moléculas em modular a nossa proteína beta-tubulina. Então, só para dar um resumo para vocês, isso aqui é algo bastante recente, mas que vale a pena observar também. Como a gente pode integrar, então, informação química que é disponível com uma informação biológica que nós temos para tentar achar ligantes para fazer otimização. Então, nós temos aqui as unidades alfa e beta tubulina, como são mostradas aí. Então, essa é a nossa proteína alfa, que a gente quer achar algum ligante baseado naquela diversidade química rica que é disponível naquele momento.
Vocês têm uma representação aí da superfície. E agora o que interessa? As cavidades, né, de interação dessa molécula. A gente se liga ali, GTP e GDP, como vocês podem observar. E agora, ligação então de moléculas extremamente importantes. Taxol, né, que ajuda na polimerização, na formação dos microtúbulos. E aqui, por exemplo, cavidade de interação da vinblastina. Então, você tem uma cavidade com resíduos que promovem a interação dessa molécula, que tem a sua funcionalidade química aqui também muito bem caracterizada. Como vocês podem observar, então essa é uma cavidade que a gente pode explorar, baseado então naquelas estruturas químicas que são presentes. Aqui a cavidade mais estudada de todas, a mais conhecida, que é a cavidade de interação o quê? Do taxol, dessa proteína. E o taxol tem atividade anticâncer porque ele modula, né? Ele promove a polimerização então da tubulina para a formação de microtúbulos. Você olha a diversidade química, molécula extremamente complexa, que encontra lá a sua cavidade apropriada. E agora o terceiro caso, que é o que eu quero chamar a atenção para vocês, é dessa cavidade aqui da colchicina. Cavidade ainda que tem, né, uma perspectiva extremamente importante de otimização molecular. Então está aqui a estrutura química da colchicina, e nos diversos trabalhos de modelagem nós identificamos moléculas daquela diversidade química que era presente, que poderia interagir nessa cavidade de interação. Nós selecionamos aí fisicamente todas as moléculas, a do laboratório do professor Coelho, e dois alunos, né, o Ricardo e a Daniara, fizeram então os ensaios experimentais e identificaram então um novo ligante dessa cavidade da colchicina. E mais recentemente nós fizemos um ensaio de competição para ver se realmente a modulação era através da ligação naquele sítio, e a resposta aí mais recente que nós temos, ela é positiva. É isso aí realmente que acontece. Então um trabalho extremamente interessante, né, como esse derivado indólico de uma série, né, química que já era presente, pôde encontrar então aquela cavidade apropriada e modular um alvo dessa importância. E como a partir disso agora a gente pode fazer a otimização então desse composto líder, utilizando de novo o poder da síntese orgânica e o conhecimento então dos aspectos moleculares e a razão da atividade biológica. E aí a gente observa então, né, eles competem por esse sítio, colchicina e o nosso novo ligante aí, que em breve vai aparecer aí na literatura, ok? Perspectiva 3, a final agora, é a nossa nova base de dados, que também já está agora disponível na web, da mesma forma, completamente livre, de acesso fácil, gratuito. Então cá, todos nós aqui podemos acessar essa base de dados, foi lançada aqui recentemente, e vem de um trabalho em colaboração com a professora Vanderlan Bolzani, da Unesp, lá de Araraquara. Querida amiga também e colaboradora, que nos deu aqui a oportunidade, através de várias conversas ao longo dos últimos anos, de coletar toda a informação de compostos de origem natural que foram estudados lá no grupo, no NUB, né, que a Vanderlan coordena e conta também com um número expressivo de colaboradores. Então nós selecionamos, né, cerca de 700 estruturas químicas que estão... Então, a origem delas aqui, como vocês podem observar, de planta, semissintética e assim por diante. Então, nós coletamos tudo isso de maneira organizada numa base de dados, trabalho bastante árduo que foi realizado, então, pelo meu aluno de doutorado, Ricardo Santos, e pela aluna de doutorado, Marília Valle, da professora Vanderlan. Então, eles trabalharam aí por diversos meses para coletar esses dados, né, que é uma parte bastante complicada desse processo, e depois para criar a nossa base de dados. Então agora você pode achar toda essa informação, que geralmente, principalmente na área de produtos naturais, está fragmentada. Você não consegue achar conexão entre classes químicas, estrutura química e atividade biológica. E quando a atividade biológica está presente, geralmente em quê? Em modelos experimentais, em culturas ou em animais. Qual é a relação disso, né, de um tipo de atividade com um possível alvo molecular? Então a disponibilidade dessa base pode nos avançar o conhecimento nesse momento a respeito disso. Então aqui você tem todas as propriedades moleculares que você pode desenhar fragmento, fazer busca, uma série de informações importantes que são geradas depois nos outros menus que aparecem. Aqui as estruturas químicas e aqui a informação detalhada de cada um deles que você seleciona da sua ferramenta de procura. Então essa aqui é a ideia que nos levou
né, uma visão geral dessa base de dados, caracterizar então compostos que tenham propriedades biológicas experimentais determinadas. Como eu posso então caracterizar, agrupar e organizar essa informação? Como eu posso gerar estruturas químicas que possam ser rapidamente reproduzidas em qualquer programa de modelagem ou de visualização molecular? Então nós disponibilizamos esses formatos já prontinhos aí, e as propriedades químicas que foram, né, calculadas a partir da estrutura química desses diferentes compostos. Você tem lá peso molecular, volume, número de ligações rotacionáveis, área de superfície polar, coeficiente de partição e assim por diante, até o número de violações da regra de Lipinski também aparece isso, porque naturalmente nós fizemos uma distribuição dessas 700 moléculas em relação às suas diferentes propriedades, até para comparar com aquelas que estão presentes naquela base zinc, uma drug-like, fármaco similar, ou lead, líder similar, ou fragmento similar. E aí nós podemos aqui, obviamente não vem ao caso a gente comparar hoje, porque esse é um trabalho que leva tempo, mas você pode observar a distribuição. Qual é então a identidade, né? Qual é a impressão digital, então, que está por trás de todas essas estruturas químicas de origem natural, e observar, então, que o número de violações da regra de Lipinski é bastante baixo, ao contrário do que a gente poderia imaginar naturalmente num primeiro momento. Mas a fonte de informação, ela está organizada, ela está compactada de forma a gerar o quê? Conhecimento. É isso que a gente faz quando tem uma base de dados. Ela não está lá para te dar uma resposta final de nada, mas para te ajudar na organização da informação e geração do conhecimento. Agora, consegui aqui fazer uma proeza. Não, consegui voltar aqui. Então nós vamos encerrar, obviamente, com a última parte aqui, que é importante dessa base de dados. Eu sei, não acaba nunca. Então nós podemos agora selecionar todas aquelas moléculas de origem natural, por exemplo, as que eu sei que estão reportadas com atividade anticâncer. Então nós temos alguns alvos no nosso laboratório, principalmente a tubulina, que tem esse tipo de atividade. Eu posso fazer um ensaio de triagem virtual dessas substâncias, selecionar um número delas que tem uma capacidade promissora de interação com aquele alvo, mas sempre tem que estar presente o quê? O ensaio experimental. Então nós temos isso também, e o nosso objetivo é o quê? É selecionar desta diversidade agora, que tem um privilégio de informação estrutural, compostos então que possam ser testados experimentalmente, para que a gente tenha então um novo ligante para essa proteína, baseado então numa coleção de produtos naturais que tem notável diversidade química e diversidade biológica. Eu encerro essa minha apresentação. Uma parte extremamente importante dos agradecimentos, são diversos colaboradores que eu tenho, que nós temos no nosso grupo em São Carlos, e que são todos extremamente importantes para que a gente possa avançar nessas diferentes áreas que fazem parte desse trabalho de química medicinal. Preciso destacar alguns deles: grande parceiro, professor Glaucio Oliva, ao longo de todos esses anos, grande amigo e parceiro também, professor Luiz Carlos Dias, professor Rafael Guido, e assim por diante, aqui uma série de colaboradores extremamente importantes. Essa lista poderia ser maior se eu tivesse nessa oportunidade trazido outros exemplos também de trabalhos desenvolvidos no nosso grupo lá em São Carlos. Queria agradecer especialmente aos membros atuais do meu grupo, aos alunos que realmente fazem a diferença, que têm que trabalhar para que a gente consiga obter esses resultados. E ao agradecer a todos esses alunos, eu agradeço aos demais também, que já não fazem mais parte do meu grupo hoje, mas que ao longo do tempo deram contribuições significativas para que a gente pudesse chegar nesses resultados. Por fim, gostaria de agradecer novamente o convite, gostaria de agradecer a professora Graciela por todo o contato, por toda a gentileza ao longo desse período. Foi uma honra, realmente fiquei muito contente em poder estar aqui hoje, e é sempre uma oportunidade para rever, né, grandes amigos que a gente faz ao longo dessa nossa caminhada. Temos aqui o Pierre, o professor Bica, o Sérgio, uma turma aí que eu conheço, né, a gente vai conhecendo ao longo do tempo e a amizade vai se formando. Então é um privilégio estar aqui hoje também e poder vê-los participando aqui desse seminário. E por fim, obviamente, né, eu queria agradecer a todos vocês, né, pela paciência, né, e pela atenção. Muito obrigado.